Antes de mais nada, fala povo. O negócio é o seguinte, essa gameplay, essas últimas gameplays de Assassin's Creed que eu tenho postado, elas todas foram feitas antes da troca da minha placa de vídeo. A minha placa de vídeo estava com problema, eu não sabia. Eu tentei todo tipo de solução para que eu pudesse evitar os crashes que estavam acontecendo no meu jogo. Para vocês terem uma ideia, o meu The Witcher 3 começou a crashar. Era mais difícil crashar, mas ele deu uma crashada. Te peguei! Eia! Ao alcance! Ah, vou te salvar por essa! E o meu Assassin's Creed Origins, eu conseguia jogar 5 minutos, 3 minutos e ele crashava. E eu tinha que jogar no ultra, mega, hiper, máximo, low. Todas as configurações no mínimo, do mínimo, do mínimo. E a mesma coisa estava acontecendo com o meu Watch Dogs 2 e às vezes até jogos bem menos pesados graficamente falando. Eu preciso organizar meus pensamentos. Esta terra é perigosa. Por que não trazer mais? Aqui estamos. Minha espada ficará entre o seu ritual e quem quiser impedi-lo. Que Ptah o abençoe. Então eu fiz essa troca e agora tá perfeito, tá ok, tá rodando com uma beleza. A minha placa de vídeo antiga é uma placa muito boa, uma 960, uma GTX 960, 2 GB de memória. Mas ela já tava com mais de 3 anos e a gente sabe, né, que dependendo da situação, a placa de vídeo com 3 anos ela já começa a dar problema mesmo. Então assim, resumindo a história... Vão ter algumas gameplays que eu vou postar que o gráfico vai estar no ultra low e de repente o gráfico vai ficar numa gameplay breve, né? Vocês vão ver que o gráfico vai dar um salto e o jogo vai ficar estável. Vou voltar com o meu detonado, é porque eu troquei a placa. Eu comprei a placa nova agora no final do ano e... Enfim, era isso. Em todas as manhãs da minha infância, eu e meu pai fizemos a prece dos Magi. Uma promessa aos necessitados. Sou um Magi. Sou uma pena na asa da águia. Uma adaga viva, despencada dos céus e cravada no coração do caos. Sou uma verdade desconhecida. Uma bainha vazia. Um filho do Nilo. E um defensor do povo. Não posso ser morto, pois ando entre os mortos. Aborde-me a luz do dia e guiarei você para casa. Meu filho devia ter aprendido essa prece comigo. Então, sem maiores delongas, essas próximas gameplays, a maioria delas não vai ter muito comentário devido a esse fato. Quando os crashes aconteciam, eu acabava também perdendo meus arquivos de áudio, que eu faço a gravação de áudio numa faixa separada, mas daqui a pouco vai voltar ao normal de novo, beleza? Então, sem maiores delongas, vamos para mais Egito. Boas-vindas! Boas-vindas a Letópolis, sonho do falecido Taharqa. Você, Neb, está pronto para trabalhar e se libertar? Junte-se a nós e ganhe uma casa de recompensa! Eu ouvi as histórias... Um guia vai te acompanhar até a sua nova... Bem-vindo! Bem-vindo a Letópolis! Eu nunca esqueço um rosto e nunca vi o seu antes. Você encontrou sua nova casa! Um milagre do trabalho humano!
A grande obra começa! Não, não é isso. Você só não se deu conta ainda que todos que chegam recebem uma casa. É só cavar e ajudar com as obras públicas. Um recomeço. Não vim aqui pra viver nessa areia, Cruel. Fale com alguns dos novos habitantes, como Nehri. Ele pode te contar como é libertador deixar o passado pra trás. Meu passado não é escama de cobra pra sair de mim. Bem-vinda, Nebed! A cidade do futuro do Egito acolhe a todos. É verdade que segredos esquecidos são achados todo dia? Ha, muitas obras perdidas e fragmentos do velho mundo são achados aqui. Talvez não todo dia, mas o suficiente para nos fazer refletir. Minha carroça sumiu. Alguém me ajuda? Idiota patético. Pare de me incomodar. Pelos deuses, o que devo fazer? Olá, amigo. O que aconteceu? Os deuses me amaldiçoaram. Perdi minha fazenda e minha esposa para meu irmão em Yamu. E agora perdi o pouco que me restava. Minha carroça ficou presa numa vala longe da cidade. De noite, ouvi rugidos terríveis. E abandonei eles. Meus pobres bois, tudo o que eu tinha. O que eu posso fazer? Rugidos? Não tem nenhum animal grande nessa região. Não fiquei lá para descobrir. Eles eram o último presente que ganhei de meu pai, Khufu e Kiera. E eu deixei eles lá. Tudo que era meu. Quando eu estiver por lá, vou ver o que descubro. Por enquanto, concentre seu trabalho em sua nova casa. Muito obrigado. Minha casa fica à direita da entrada do templo. Que você voe com as asas brilhantes de Horus. Anecero! Uou! Estou te vendo! Agora!
Lá! Você, Ralé, cairá no esquecimento. Este é o seu fim! Ainda bem que eu vim atrás de vocês. Senão, acho que Nerri estaria morto e vocês seriam comida de leão. Bayek, você achou que fui que era? Hoje eu choro lágrimas de alegria. Olha só tudo o que fez desde que nos vimos. Achei uma coisa estranha dentro da casa. Despertou minha curiosidade, mas também me apavora. Você quer ver? Mostre. Quando escavei aquela sala principal, achei umas inscrições sinistras na parede. Inscrições antigas. Não faço ideia do que dizem, mas me tremem até os ossos. Elas são antigas, mas incompletas. Falta muita coisa. Apagadas pelas areias do tempo. Você acha que é uma maldição? Vou perguntar na cidade. Tá bem, mas o que eu faço? Não sei se posso dormir aqui. Você vai ficar bem. Você devia falar com Ramesso.
Ele conhece todos daqui e sabe tudo o que acontece. Deve saber mesmo. Hemset, her auies. Yes. Boas-vindas! Uma nova vida aguarda você em Letópolis. Assim, já vi esse rosto severo antes. Você veio para pedir sua casa? Não, eu... Você cavaria uma casa toda rapidinho. Chega! Na casa de Nerry ele me mostrou umas inscrições. Nada preocupante, amigo. Outros três já disseram o mesmo. Mas esses símbolos são antigos demais para se compreender. Eu vou falar com eles. Vai perder o seu tempo, mas faça o que quiser. Sim? Posso te ajudar com algo? O Ramesso disse que você achou uns hieróglifos estranhos na sua casa. Sim! Achei eles meio assustadores. Acho que mais uma pessoa achou a mesma coisa. Posso ver? Claro! Entre e veja! Parece ter o mesmo estilo. Talvez seja parte da mesma mensagem. Posso fazer uma pergunta? Sim, o quê? O Nerry achou um símbolo estranho na casa dele, como você. Posso olhar? Certamente. Ele é novo, né? Ele seria bonitinho se não parecesse que está sempre pronto para chorar. Diga que perguntei como ele está. Me chamo Nebefer. Semu! Inekuas! Mais da mensagem. Nece. Hanamet Nefer. Hayır, Tayyip. Você é novo aqui? Estou de passagem, mas investigando o mistério. Você achou hieróglifos antigos na sua casa? Não é o normal? Não me preocupei muito. Por quê? Significam algo? Ainda não sei. Posso ver? Claro que pode. Me diga se devo me preocupar. Ah!
outra parte da mensagem. Esta é a mensagem inteira. Ao que parece, é uma visão profética. Onde fica esse templo? Simba Ao. Reportem! Não. Alguma pista? Não, nada. Nada ainda. Atrás dele! Me dê uma ajuda aqui! Oh.
Espera aí. Pare! O que os sacerdotes queriam fazer na última cerimônia, no passado distante? Estes homens eram sacerdotes, Wahb. Eles foram mortos ou escolheram eles mesmos esse destino? Uma poção muito antiga. Já secou faz tempo. Ah, a Dama do Massacre. Este lugar era dedicado a Sehmet, então achei que Letópolis era um lugar de Horus. Uma oração. Letópolis foi sacrificada aos deuses pelos antigos para que o resto do Nilo pudesse ser dado ao reino dos homens. Esses sacerdotes fizeram uma invocação pela proteção daquela diante de quem o mal estremece. Bebendo a poção, eles ofereceram suas vidas e a cidade deles para Sehmet. Aos olhos deles, o projeto de Taarka seria sacrilégio.
Vou. Eia! نكمل عاية طيور الو Ah, Bayek. Estou me acostumando a viver com esses símbolos. A Nebefer até passou aqui para um lanche. Você descobriu algo? Sim. Mas não tenho certeza se você vai gostar. Ah, uma maldição? Eu sabia! Não, não é isso. Letópolis foi uma oferenda para Sekhmet, pela proteção do resto do Nilo. Nós ofendemos a Dama do Massacre. É por isso que a areia nossa calma, ela quer a cidade de volta. Eles estão cegos ou loucos? Não posso ficar aqui. Talvez Nebefer venha comigo. Mas e você? Minha estadia aqui é temporária. Você foi gentil comigo quando outros não foram. Talvez a gente se encontre de novo nesse mundo. Eu sou o Deb.